Saludos pessoal, daqui é o Romano Costa e estamos aqui para mais um vídeo de mestres Pokémon e maldinha. Estamos aqui no Brilliant Diamond novamente, que agora vai ser a nossa casa por bastante tempo, não é? E vamos até onde? Vamos voltar a nossa amiga Eterna, não é? Vamos até Eterna, que é onde está a nossa base, para começarmos a ir até ao Grand Underground e fazermos as nossas coisas, certo? Vamos então começar por quem? Vamos começar pelo Puchina. Primeiro vamos até aqui. Grand Underground. Local. Yes. Yes. E é isso. Certo? Portanto temos aí Puchina. Vamos até à base. É para baixo. Pronto. Aqui. Entramos. Entramos para quê? Não é? Para tirarmos estas estátuas do tipo água. Vamos dar aqui um reset, não é? E começamos por meter estátuas do tipo negro. Aqui o Umbreon. Um Umbreon. Outro Umbreon. Aqui o Sableye, pode ser. Eu aqui não me vou importar muito com os monotipos, só. Ok? O que importa aqui é mesmo colocar estátuas do tipo negra e a rosa. Portanto, scroll. Mais um aqui. O Skantank também. Aqui mais um. Aqui mais um. Isso. Aqui mais um. E assim eu vou ficar aí com o tipo negro mesmo na raça. Olha aí, ó. Tenho mais alguma? Não. Pronto, está ótimo. Isto, supostamente, temos então o Raise the Appearance Rate. Pronto, ok. Só deu Raise, não deu Sharply Raise. Mas é o que é, não é? Mas pode ter tudo. Bem, agora, onde é que eu tenho que ir? Eu acho que tenho que ir àquelas de erva. Acho que é lá a questão. Acho eu. Deixa-me ver aqui, ter a certeza. Pronto, aqui já estão a aparecer tipo negro, como vocês podem ver. É um Absol. Deixa-me só ver aqui. Spacious. Qual é esta? Spacious Dazzling Star Gleam Icy Glacier Cave. Ok. Então tem que ser uma Spacious Cave. Então é nestas aqui. Pelo menos o Puchian é isso. O Mightian. Qual é esta? Não vi. É Spacious. Ok, então aqui nesta eu vou conseguir apanhá-los, supostamente. Vamos ver se tenho sorte. Também é preciso um bocadinho de sorte. Oh, um Puchina! Nice! Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, pam. Eu não tenho aqui uma Quick Ball, mas uma Dusk. Eu não sei se isto é considerado caverna. Será que é? Eu devia guardar as Dusk Shark para Pokémon mais interessantes, mas tudo bem. Deu bom. Capturado. Vamos para uma Mightiana, que é no mesmo sítio, por isso. Na boa. Ora, Mightiana! Boas! Mightiana! Bora! Já tive Malton, a ver, não devia ter usado Gastrodon. Então eu fiz a minha equipa para quê? Foi para alguma coisa, não é? Deixa-me ver aqui. A tua Burn ainda por cima. Onde é que ele está? Está aqui. Caesar. Vai. Esqueci-me de o Burn primeiro, porque no último episódio não deu para fazer, não deu para fazer com o Caesar. Pronto, mas é o Caesar. Ok? Pronto, Thunderfang. Vamos aqui de Swords Dance, se calhar. Um chega, acho eu. Pronto. False Swipe. Sucker Punch. Lá aí, pá. Boa. Pronto, e agora é Pokéball. Suponho. Boa! Vá lá! Nice! Bem, pronto.
Feito, Maitiana. Capturado. Aí está. Já posso apontar aqui. Eu gosto de apontar logo. Pronto, Maitiana. Capturado. Vamos para o próximo. Bem, estou de volta à Secret Base. Porque o próximo é o Zigzagoon, não é? Então, vamos tirar estas estátuas daqui. Damos reset. Vamos colocar estátuas do tipo normal. Certo? E como eu consigo encher isto na boa, normal, acho que é tranquilo. Aqui a Aipom. Um Smurgle. Um Miltank. Vamos aqui outro. Um Explode. Aqui o Zangoose, não é? Zangoose. Um Castform. Este vem para aqui. Um Kecleon. Este tem que vir para aqui. Onde é que tem mais? Tem aqui o Staraptor. Tenho mais normals ou não? Tenho? Espera aí. Mais? Tenho. Pode ser para ali. Para o cantinho. E penso que é isso. Pronto, 14 estátuas. Acho que dá sharply isto. Ali pelo brilho. Yeah, sharply raises the appearance of normal type. Pronto. Sim, senhora. Então temos agora que o Zigzagoon se apanham. Eu penso que é naquelas de ervasita, não? Se fosse a apostar, entrava aqui e passava já para a esquerda para aquela caverna, não é? Óbvio, se eu tivesse que apostar. Não, é na Spacious mesmo. Ok. Pronto, então procuramos por ele. Por aqui. Olha, não é preciso procurar. Ele veio. É! Calma, não é preciso procurar, mas calma, não é? Pam, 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 pam. Pronto, eu queria encontrar dois, porque é o Linoon. Esqueci-me de trocar outra vez, pá. O Linoon. Eu não tenho repeats? Não. Eu vou evoluir o Linoon no Sword and Shield, agora que tenho o Candies lá. Opa, acho que faz sentido, não é? Vai dar ou não? Vai. Para já é tranquilo, mas eu não posso esquecer de mesmo de meter uma coisa. Portanto, eu queria apanhar dois Zigzagoons destes. E passava já para o Pokémon Sword. E estava a andar, não era? Ah. Pronto. A ver se eu encontro aqui outro. Olha aqui mais um Zigzagoon. Pam, pam. Aí está, Zigzagoon. Pronto. E este é para evoluir para ali no ou outro, tanto faz, não é? Pronto, eu já meti o Scizor em primeiro, agora não me esqueci. Vamos usar aqui False Swipe. Opa, acho que... mete o onde de vida, exatamente. E... vou... meter-lhe aqui uma Pokébola. Eu também não tenho muitas Pokébolas. Mas aí está. 2... 3... capturado. Feito! Pronto, aqui está feito, não é? Muito bem. Pronto, Zigzagoon. Tinha uma poção. Não interessa. Não é muito importante. Pronto. Agora a única coisa que eu vou fazer neste jogo é dar aqui um go up. Curar o Scizor, porque eu vou precisar dele para o próximo episódio, não é? Yeah. Exatamente. Por isso... eu diria... 2, 3, 4, 5, 6... Yeah, sim, sim. Vou precisar dele para o próximo episódio. Então... acho eu. Ah, sim, vou. Independentemente, vou. É isso. Portanto, assim já fica. Passamos agora para o Pokémon Sword. Mas primeiro, obviamente, tenho que dar o Zigzagoon para lá. Não posso esquecer disso. Pokémon Home! Pronto, estamos aqui, mas não é para acabar o episódio, hein? Calma. Isso temos tempo, ok? Estamos aqui, não é para acabar o episódio. Aqui, boa. Vamos pegar aqui no Brilliant Diamond, certo? Pegar aqui no Brilliant Diamond e fazer o quê? Com o Brilliant Diamond. Pegar no Zigzagoon, num Zigzagoon, não é? Vou metê-lo aqui para já. Vamos quit. Boa. Vamos quit. Isso.
Perfeito. Vamos ao Pokémon Sword. Aqui. Conectamos. E colocamos no Zigzagoon. Num espaço que esteja para aqui vazio. Box 3. Pronto, a ver se eu não me esqueço. Quit. E vamos para lá. Bem, estou aqui em Wedgehurst. É Wedgehurst que se chama? Acho que sim. E pronto. Vamos até à Rota 2. Fazer o quê? Apanhar um Zigzagoon de Galar, não é? A ver se eu encontro para aqui. Aí se calhar só vai aparecer de noite, não? É que já me enterrei, então. Se só vai aparecer de noite, já me enterrei. Espero que não seja verdade isso. Eu já me enterrei pesado, não já? O Nikki também é do tipo negro, mas opá. Não sei, Zé. Eu não sei que o Zigzagoon não seja visible. Deixa-me tentar descobrir aqui. Acho que até aqui posso ir. Para verificar. Eia. Não vai aparecer só de noite, pois não? Eu acho que aqui não conta o Daylight Cycle. Eu acho que não há Daylight Cycle aqui. Para spawns. Acho. Em rotas 2, 3, eu não sei o que, eu não sei o que mais. Pronto, eu queria o da rota 2. Deixa-me ver aqui em termos de. É visible encounter, ok. E 2%, puto. Eu só me meto nestas rotas assim todas. Pô. Mas vá. 2% não é muito nos visibles, então bora. Opa, apareceu. Anaí. Não moram assim tanto. Pam, pam, pararam. Posso usar o false swipe. Nice. Só para ter a certeza que vou capturá-lo. Agora posso fazer esse flex. Usar aqui uma Pokébola. Não tenho Pokébolas. Vou usar Great, pronto. Olha que cenário. E pronto, Zigzagoon feito. Pum. Pronto. Pronto, agora vamos aos Linons. Vamos fazer o seguinte: já vamos trazer aqui esse Zigzagoon para cá. Certo? Box 3, então, não foi isso que eu disse? Está certo, é aqui. Box 3. Pegámos aqui no Zigzagoon. Não. No Zigzagoon. Tirámos aqui um qualquer. Vamos aqui à bag. Eu espero não ter comprado só XLs, já. Eu só comprei XLs, não? É possível que só tenha comprado XLs. Não é que não se resolva rápido. Meto-lhe o Lucky Egg aqui ao Zigzagoon. Não é? E treino. Eu prefiro treinar aqui. De qualquer das formas, ok? Porque. Opa. É muito mais rápido. Os menus são muito mais rápidos. O rei da experiência. Chansey! O rei, neste caso. Que é fêmea. Pum! Aí é bem quase. Bem, falta mais um só. Mais uma vitória aqui. Alguns. Pode ser o meu tanque mesmo. Já que eu não curto ti, não. Pronto, para não estar a gastar um XL num Zigzagoon que evolui rápido, não é? Pronto, Brick Break e está feito. Pemba! Tankou! Pronto, agora evolui. Zigzagoon nível 64. E vai evoluir. Para Linoone! Bora! Linoone, lindo. Quero aprender Slash. Tiramos aqui o. Caraças! Vamos tirar o Double Edge. Eu não curto o Double Edge. Tira muita vida.
tira muita, mas também me tira muito a mim. É isso. Pronto, e meio de slash, que é um ataque mais confiável. Então, bem, cá estou eu na slow slide slope, mas eu não quero ir para a slow slide slope, eu quero ir para a giant's bed. Como é que eu apanho o Lenon na giant's bed? Perguntou-se vocês, pergunto-me eu também, porque eu vou aqui ver. Ora bem, Lenon Galarian Form, 10% de chance de aparecerem nublado. Ok. Nublado. Que temperatura é que está? Sol. Já sabem o que temos de fazer, não é? Ok. Nublado, Giant's Bed. Oi? Vais fazer tu. Pronto, 10% de chance de aparecer, não é? Oi? 10%? Caraças! Este 10% é diferente. Assim gosto. Porra. Vamos aqui de False Swipe. Olha aí, False Swipe. Chequem só. Olhem o setup aqui. Ah, não tira nada, pois. Ardeu então, não é? Sleep Powder. Ah, eu já o tenho. Pois é, porque eu tenho o Obstagoon na equipa. Eu vou usar uma Repeat Ball. Vamos dar um Sleep Powder só. Pronto, que ajuda já bastante. E vamos usar aqui uma Repeat Ball. Eu devo ter para aqui, não? Não tenho. Usa uma Ultra, pronto. Pode ser. Será que chega? Eu acho que sim. Pronto, boa. Vamos lá. Feito. Muito bem. Pronto. Ó, mais um Lenon. Vamos ver. Quando as coisas querem acontecer, elas acontecem. Pronto. Como é que estamos aqui em termos de Pokémon? Exatamente. É isto que eu quero. É o Zigzagoon, o Lenon e o Lenon. Muito bem. A seguir. Daqui nada, não é? Daqui está tudo. Cá estamos nós da Jubilife Village. Vamos... já ao nosso ponto. Temos aí... Quantos Pokémon para amanhã? 5, não é? Wurmple, Kaskun... Não, Wurmple, Silcoon, Beautifly, Kaskun, Dustox. É isso, não é? 5. Só esta, acho que é esta a ordem. Portanto... Vamos até às Floaro Gardens. Penso que ficam aqui. Floaro Gardens. E... vamos... Primeiro vamos ver onde é que é. É aqui, não é? Já, yeah, é aqui. Floaro Gardens. Certo? Vamos até lá. Porque lá apanham-se os 5. Pelos meus cálculos. Então, vamos a isso, não é? Bem, vamos lá começar então. Está ali um Wurmple. Pronto. O Wurmple é já o primeiro, pode ser. Pimba. Pá, impossível fugir, bro. Pronto. Tá. Wurmple está feito. Oh, está aqui. Um Silcoon. Bora. Bem. Nice. Este não foi fácil. Bora, mas é para o próximo. Estou a ver Beautyflies ali. Será que eu... Já me viu. Porra. Vamos ter que ir até lá. E bom, então tem risco aqui. Qualquer bolazinha, não? Para. Pam. Please. Nice. Boa. Pronto. Oh, já estou a ver aqui um. É um Kaskun? Um Kaskun. Deixa eu ver. Pronto, Kaskun capturado. Ou não, Dustox. Calma. Temos aqui alguns Dustox. Está de noite. Não é? Eu tive que trocar aí o horário. Já me veio este. Já ardeu. Para este já ardeu.
Para eles também já ardeu. Olha aí, man! Porra! Não está-se bem. Ai, olha aí, man! Porra! Por que tanta cena? Não, tu leva já com Psychic, pode ser. Pronto. Pronto, agora é eu e tu. Items. Vamos dar esta Pokébola aqui. A ver se pinta. Tem que pintar, anda lá, jogo. Pintou, nice, boa. Foi jogado. Pronto, está feito, vamos até ao Pokémon Home. E a minha voz falhou agora. Vamos até ao Pokémon Home, não é? É aqui, acho eu, para dar save. Yeah. Pronto, vamos até ao Pokémon Home e colocar tudo nos seus devidos lugares. Pokémon Home. Cá estamos nós. Aqui. Tá ou não? Bora lá, Pokémon Home. Já tem tanto Pokémon que já nem carrega direito. Não, deve estar mal otimizado, apenas isso. Bem, começamos pelo Brilliant Diamond, não é? Pam, pam, pam. Começamos então aqui pelo Pucciana e pelo Maitiana. Só trocá-los agora. Metemos o Zigzagoon a seguir. Perfeito, quit aqui. Próximo jogo foi o Pokémon Sword, então siga, siga. Vamos até lá. É a última box, não é? Que é onde está o Linoone. Certo? E já podemos pegar nestes dois. Ir até às box spaces. E colocá-los aqui numa box chamada Galarian. Que deve estar alguns para aqui. Muito bem. E empurra o Linoone para cá. Voltamos a colocar isto na box onde estava. E damos quit. E save. O próximo. Ou os próximos. Legends. Vamos aqui um yes. E saber para onde eles foram agora? Boa pergunta, não é? Não. Cancelar. Cancelar. Isso. Saber para onde eles foram agora é que é bonito, não é? Deixa eu ver. Foram todos para aqui. Todos, todos. Agora deixa eu ver. Wurmple. Silcuna, não é? Beautifly. Deixa eu ver. Silcune, Beautifly. Ah, estão todos aqui. Cascoon. Tem que ser um de cada vez. E Dustox. Quit e save. Muito bem. Pronto, próximo episódio. Aqui na região de Hoenn, já que estamos aqui. Vamos para Lotad, Lombre, Ludicolo, Seedot, Nuzleaf e Shiftry, Tailow e Swallow. Pronto, é isso para o próximo episódio. Fiquem bem, maldinha. Espero que tenham gostado. Até à próxima.